não tem mais volta, gente. É hoje. Começou. Hoje é o primeiro dia da nossa viagem. Ei. Hoje a gente vai começar a primeira etapa da nossa viagem, que é... daqui até Cairns, que é a Grande Barreira de Corais, então a gente está indo sentido norte. E a nossa primeira parada vai ser em Sunshine Coast. Esse começo de viagem é uma coisa muito louca, porque, cara, a gente tá com... assim, a gente tá empolgadaço pra começar, mas ao mesmo tempo a gente tá um pouco triste, porque a gente sabe que a gente tá deixando o Gold Coast. A gente viveu aqui, né, por 2 anos. É, a gente tem uma relação com ela muito legal. Ao mesmo tempo que a gente tá super feliz que a gente vai começar, também bate aquela... bate um pouco de ansiedade e medo também, com uma incerteza de como vai ser, então... a gente tá vivendo nesse momento uma mistura de sentimentos. Mas é isso aí, Arthur. Vamos lá. Bora. Qual é o nome desse lugar? Hein? Hein? Qual é o nome desse lugar? Então a gente acabou de chegar num lugar chamado Jawara Park, que segundo o nosso aplicativo aqui do Wikicamps diz que é um lugar permitido acampar gratuitamente. Então é um lugar bem bacana, até. Na verdade é um parque nacional, tem várias trilhas pra fazer lá, tem banheiro, tem várias coisas. E aqui, cada lugarzinho é separado aqui, ó, pra cada um estacionar, teu motorhome, tua van, seja lá o que for. E é permitido passar até 20 horas aqui. Nossa comida tá prontinha. Prontinha? Tem pro almoço hoje, primeiro almoço na estrada. Um arrozinho com carne moída. A gente deu uma paradinha aqui no Centro de Informações Turísticas. Eles deram muitos folhetos, deram várias dicas. Eu acho que essa é uma prática que a gente vai começar a adquirir de ir nos centros de informações turísticas, porque às vezes eles podem ter dicas de coisas que a gente não conhece, né? Por mais que a gente pesquise na internet, às vezes eles têm aqui, eles estão sabendo o que está acontecendo no momento. A gente acabou de descobrir que vai ter um festival de surf aqui essa semana, então... E esse é um dos maiores festivais de surf da Austrália, dizem eles. Sério? Olha só, isso não tá na internet, pelo menos não onde a gente procurou, né? A gente acabou de descobrir que tem um museu de aviões aqui. Aviões antigos, alguns de guerra e tudo mais. Parece até bem legal. A gente viu no flyerzinho lá, falou com o pessoal no centro de informações, falaram que era baratinho e tal. Mas a gente chegou aqui, é quase 15 dólares por cabeça. É, a gente não quer gastar aqui 30 dólares só nisso, assim, só sabe? Pra entrar, né? Então a gente vai fazer umas imagenzinhas aqui só pra vocês verem um pouco, tá? A gente tá aqui, né, nessa praia e tal, daí a gente não sabia o nome da praia, né? E assim, nossa primeira reação é... Peguei o celular, olhei no mapa, onde é que eu tô? É, eu peguei, virei pro lado, olhei uma senhorinha e falei assim, oi, tudo bem? Como que é o nome dessa praia, por favor? E ela me respondeu, essa praia se chama Bullcock. O que a gente tem que aprender com isso? Que a gente tem que falar mais com as pessoas, eu acho. Ser mais humanos, né? Menos computador. Bom. Mas quando a gente pôs no mapa, a gente viu que era 40 minutos pra chegar aqui. Olha, eu achei que era uma coisa mais rude. Falta de sorte, ou sorte, não sei, mas como tá tendo o festival de surf aqui... A cidade tá cheia, eu acho que não deve ser normal isso, porque tem muito também. Carro. É, um final de semana e tal, mas com certeza tá mais cheio por causa do festival.
foi difícil achar lugar pra estacionar, e tem um monte de gente e tal, mas... Cidade bonitinha. A cidade é bem bonitinha, assim, tem um monte de lojinha, uns restaurantezinhos, barzinho, é bem carinha de praia, assim mesmo. É uma praia chique, né? Não é uma... Não é uma praia roots. A praia é toda... Bonitinha. Toda gourmet. Gourmet? Praia gourmet? Não. Surf club pra mim é sinônimo de banho. É só chegar ali, fingir que é do clube. Ah, finalmente praia, finalmente. Momento mais esperado do dia. Depois de um dia de estrada, nada melhor que entrar nessa água, dar aquela relaxada. Refrescar um pouco, esse dia quente. Um quente. Então, a gente agora fica por aqui, é hora do Tibum. Hora do Tibum.